Fala aí, nação rubro-negra, mais um vídeo do meu e do seu canal, torcida do Flamengo, vem chegando para mais um vídeo. Deixa seu like, se inscrevam aqui no nosso canal para não perder nenhum conteúdo. O Flamengo enfrenta o Atlético Paranaense na noite de hoje, dessa quarta-feira, e o Mengão vem aí com tudo para cima do Atlético. A primeira notícia bombástica para você é sobre o mosaico. O Flamengo terá mosaico em 3D, inclusive, semelhante àquele da partida contra o Fluminense, em dois setores do Maracanã. Teremos mosaico, repito, mosaico em dois setores, esses dois mosaicos em 3D. Não vou falar o que vai ser, porque a gente teve informações que serão mosaicos lindos, não vou falar para não estragar a surpresa. Deixa aí na hora do jogo vocês verem como será esse mosaico. E a segunda informação, união da torcida do Flamengo. Todo mundo fica feliz com essa notícia quando eu trago aqui informações sobre torcida e falo: terá a união da torcida do Flamengo hoje contra o Atlético Paranaense também. A torcida vai se reunir ali na grade do Maracanã, próximo à Flamanguaça. Todas as organizadas tiveram reunião ontem à noite e ficou decidido que a nação rubro-negra vai entoar um canto só. Então o Maracanã vai ferver com o mosaico e união das baterias e torcidas do Mengão. Que bom que todo mundo se conscientizou e para esse jogo teremos a união. Lembrando que eu vou colocar todas as informações sobre esse jogo, torcida do Mengão, como foi a torcida, cantos, se haverá o canto da nossa nova música ou não, vou colocar aqui no canal. Então fique ligado que aqui é conteúdo de qualidade exclusivo. Deixe seu like, se inscreve e ativa o sino das notificações. Saudações rubro-negras!